E aí, galera, já estamos em 2010, mas para nós o Piracicaba apresenta, o ano começa agora em fevereiro. É isso aí. E neste ano teremos muitas novidades e promoções para vocês que acompanham nosso blog. Saiba agora o que vocês verão no Piracicaba apresenta em 2010. Vocês verão como foi a premiação do primeiro desafio do Piracicaba Apresenta. Teremos também entrevistas com bandas e coberturas de shows. Apresentação de artistas, mostras de exposições e também continuaremos com o Free Sesh, o Trico Week, teremos novidades de BMX e coberturas de campeonatos de skate. Teremos também a estreia do PA Filmes, que serão vídeos mais bem elaborados por mim, Nan Silva, apresentando sempre artistas, atletas e músicos da cidade. Então, é só vocês ficarem ligados, que neste ano teremos muitas novidades e promoções para vocês que acompanham nosso blog. Valeu!